acesso à comunidade indígena Vila Betânia Megrani. A comunidade indígena é construída no lago Caruaru. Caruara. Esse aqui é o lago onde a comunidade foi construída pelo senhor Eduardo e pelos lideranças antigos. Aqui o pessoal da comunidade tem bastante peixes. E aqui tem uma ilha que fica aqui no lado. E o lago fica aqui no meio. E a comunidade fica nesse lado. A comunidade onde tem mais de 5 mil pessoas. Aqui as pessoas também pegam muitos peixes para comer, tem muitos peixes para pescar e para vender. Acho interessante, acho legal isso, sabe? De ver muitas pessoas pescando. A comunidade cresceu ultimamente. Bastante coisas para conhecer, para fazer. E ainda estamos em setembro. A filmagem aqui é no Canoa, porque estou aqui no Canoa, né, vindo do município. Quando é enchente, e aqui a água é bem de alto grau, né? Bem cheio, cheio. Só que agora estamos em época de seco e a água ficou diminuindo, né? Aqui tem flutuantes, é mesmo? Chaves e flutuante Sinésio e flutuante Alexandre. E a comunidade tem acesso à lancha expresso e várias canoas. Aqui ainda tem bastante gente mais pra lá, porque a comunidade cresceu ultimamente. E olha só, tem bastante canoa, aqui tem Samô, polo base, né? Baleeira, e tem a lancha. Tem mototáxis. E é isso, pessoal. Muito obrigado a todos. Tchau. Vai dormir com a noite. É com a noite, você não tem tempo. Cadê aquele tio do céu? O dono já foi pegando? Ah, naquele dia? É. Rapaz, eu acho, porque não tá.